Olá pessoal, tudo bem? Corretora Dayana de Ibiúna e região. Hoje, gente, eu vim trazer para vocês um imóvel no condomínio do Colinas de Ibiúna. Gente, pensa no imóvel com super preço, 4 suítes, super agradável, amplo, arejado, é lindo. Vamos lá conhecer? Vamos lá, gente, iniciando. Ó, essa é a frente do imóvel, tá? Aqui, vamos fazer um espólio da rua do condomínio para vocês verem o tipo dos imóveis que nós temos aqui, tá? Aqui as maritacas estão fazendo festa, vocês estão ouvindo aí? E o imóvel é toda essa frente aqui, tá, gente? Um imóvel no condomínio de Colinas de Ibiúna. Mas olha que lindo, gente. Uma casa muito bem construída, ampla e arejada, tá? Então vocês vão gostar bastante. Então vamos lá, sejam muito bem-vindos. Essa é a entrada principal, tá? Uma entrada bem imponente. Revestimento em pedras, né? Uma porta de madeira bem bonita. A gente vai começar pela sala de estar, com lareira, uma sala bem ampla. Bem arejada, gente. Gostei bastante desse imóvel, está com super preço. Ó, frente do imóvel. Muito bom realmente, viu? Sem infiltrações, sem rachaduras, uma construção bem sólida. Aqui sobe para os dormitórios. Aqui, lavabo. Aqui espaço para sala de jantar. Aqui tem um jardim de inverno aqui embaixo. Um espaço muito bom. Realmente, você tem em torno de 340, gente, de área construída. Ó, aqui a cozinha e sala de jantar. Aqui, eu já mostrei pra vocês que é aqui, ó. Ok, bem bonito, né? Então, cozinha. Aqui nós temos uma despensa. Tamanho muito bom, ó. E ali, mais um espaço para quartinho de ferramentas ou área de serviço fechada, no caso. Você tem uma aberta também. Vamos lá, vou mostrar os dormitórios, a gente vai para a parte externa. Mas dá uma olhada, que delícia esse móvel. Realmente muito bom. Então vamos lá, vamos ir aos dormitórios. Bem claro, isso é bem legal, dá bastante claridade. Aqui, toda a parte de cima aqui é no laminado, tá, gente? Então, ó, uma área bem bonita aqui, bem clara. Então a gente vai no primeiro dormitório, que é uma suíte. Tem esse espaço aqui também para armários embutidos, né? Aqui é o dormitório, bem grande, tamanho legal. Vou mostrar a vista para vocês. Tem uma sacada aqui com uma vista muito boa, ó. Sacada bem confortável, tamanho legal. Bem bonito, viu, gente? Ó. Bem bonito mesmo. Aqui nós temos o closet. E aqui o banheiro com a hidro. Muito bom também. Espaço para chuveiro, né? E o sanitário. Diminuir um pouco o foco para vocês conseguirem ver com mais
nitidez, tá, gente, ó. Muito bom, né? Agora a gente vai pro segundo dormitório, que é uma suíte também, que nós temos 4 suítes, né? Então vamos aqui, ó, segundo dormitório, que é suíte também. Esse tá na corzinha amarela, ó, um amarelo bem bonito. Então aqui, ó, closet e o banheiro. Esse não tem hidro, tá? Então o único que tem a hidromassagem é a suíte master, né? Também no piso laminado, ó. Esse já tem frente, vista, aliás, né? Para os fundos do imóvel, né? Aqui. O outro dormitório, vamos lá conhecer agora. Muito bom, viu, gente? Realmente, um imóvel que vale muito a pena, porque tá com super preço, num dos melhores condomínios de Ibiúna, que é o Colinas Clube, né? Porque, na verdade, é um condomínio clube, ele tem tudo. Ó. Esse é o terceiro dormitório, que é uma suíte. A varanda muito boa também, na sacada, né? Também no laminado. Aqui, closet também. E o banheiro, tá? Uma construção bem sólida. Então vale muito a pena, porque é um imóvel que realmente tem toda a estrutura de um imóvel de grande padrão, né? Então, é só algumas mudanças, de repente modernizar um pouquinho mais, você tá com um excelente imóvel, um dos melhores condomínios, clubes, né, de Ibiúna. Muito bom, realmente. Vamos lá, agora a gente vai ver a parte externa. E aqui, ó, área de serviço. E aqui o espaço para estacionamento e garagem. Vou virar daqui para vocês entenderem. Portão de acesso. Então você tem muito espaço aqui, você consegue colocar mais ou menos 5 veículos aqui com tranquilidade, ó. Porque a área é muito boa. Então o imóvel realmente muito bem construído, tá vendo, ó? Pé direito bem alto aqui, gente, ó. Um belo imóvel, viu, gente? Um belo imóvel. O que ele não tem é uma piscina, tá, gente? Porém, você tem todo esse espaço aqui que você pode fazer uma bela piscina. Lembrando que é um terreno de 540 metros, sendo 340 de área construída. Então você tem essa parte aqui ainda toda livre para uma bela piscina. Aqui, ó, uma casinha de boneca. Para quem tem meninas aí, é muito bom. Essa é a vista que você tem do seu espaço gourmet. Belos imóveis como vizinhos, né? E aqui, ó, espaço gourmet. Tamanho muito bom. Aqui você tem a vista da casa, ó, que gostoso. Ó. Um dos melhores condomínios de Ibiúna, Colinas de Ibiúna, tá? Um imóvel com exclusividade, venda certa de Ibiúna. E eu tô aqui para mostrar tudo para vocês. Aqui, mais esse espaço também, que pode servir como um estúdio, um escritório, enfim. Você tem mais esse espaço aqui do lado do espaço gourmet para usufruir. Ok? Vou mostrar aqui atrás. Tá um pouquinho sujo devido ao vento, né? Eles não estão vindo com tanta frequência, mas só para vocês entenderem todos os detalhes desse imóvel. Esse aqui é coqueiro que acabou caindo, mas ó, tem todo esse espaço aqui ainda que você pode aproveitar. Joia? Pessoal, então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, lembrando que é imóvel com exclusividade venda certa de Ibiúna, lembrando que é um terreno de 540 metros, sendo 340 de área construída, o valor 890 mil, estuda a proposta, essa beleza aqui pra vocês. Tá bom, gente? Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.